Rapaziada, andando aqui no meio do mato aqui, ó. Vocês conhecem essa planta aqui, rapaziada, ó? Ó, você passa a mão nela, ela fecha. Aqui é conhecido como dorme-dorme, ou Maria Dormideira, alguma coisa assim. Ó. Fecha tudo, ó. Só que demora um tempão pra abrir de novo. É tipo uma tática de defesa, não sei como que é, como que isso funciona, mas deve ser isso. Coloca aí nos comentários se vocês sabem o nome dela, se vocês já viram, ou como chama na sua cidade.